Fala galera, você está no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones estamos de volta com o Infamous Second Son, a trilha de papel A gente está terminando o capítulo 4, indo para o capítulo 5 E... o bagulho vai ficar doido Quando chegar no capítulo 6 eu vou voar para terminar ele, porque é o último Então no fim do capítulo 6 a gente vai ver se vai ganhar um poder logo ou não Mas embora. A purificação, mortos e etiquetados E o telefone do Dels Se tem o telefone do Dels quer dizer que a gente precisa de um código para rastrear Então vamos em mortos e etiquetados que eu já abri aqui Bom, tem. Ó, vamos dar uma lida. Ó, propriedade do departamento lá. Causa da morte, justiça. O nome do falecido: Weston Pardieu. Aberração elétrica, ele tinha poderes elétricos. Tipo do Cole. Outro aqui, o nome: Fiona. Trusdale, monstruosidade de fumo. Vai ver a fumaça. Abraham Johan, diabo de vapor. Poder de vapor, maneiro. Art Anormal magnético. Poder do magné... Tipo do magnético, interessante. Uh, Chris Novacek, Sombra Aberrante. Uh, Tag, Elst... é que é? Tag Edelstein, Mutante de Fio. Sarah O'Keefe, demônio de cimento. E Bernice Sanz, espelho perverso. Maneiro, vários condutores com outros poderes interessantes. Bom, só tem isso. Então a gente tem, tem que descobrir alguma coisa baseada nesse negócio aqui. Ó. E, né, dá pra gente ver que esses pontos aí querem dizer alguma coisa pra mim. Vamos tentar dar uma olhada, e entender o que quer dizer esses pontos. Bom, tô olhando aqui assim, dá para ver que esses pontos, se a gente botasse mais pontinho aqui, faria um 8, né? E aqui faria um 2. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Hum. Bom, já sabe onde é que eu quero chegar, né? Provavelmente a gente vai ter que arrumar esses números aqui e preencher no naquela no departamento de justiça, tá aberto aqui que eu já deixo aberto naturalmente que a gente tem que botar aqui. E o que eu tô sentindo que eu vou ter que fazer é juntar os pontos de cada um, tá vendo? Que provavelmente deve formar números. Hum. Como é que eu vou fazer isso? Bom, galera, eu vou cortar isso aqui. Eu não sei se eu vou ter que imprimir, se eu vou ter que usar o Photoshop. Eu acho que eu posso usar o Photoshop pra pegar cada pedaço desse e ir montando. Vai demorar um pouquinho, eu já volto, tá? Bom, galera, eu montei o negócio todo e eu consegui o um número. Tá? É realmente dá pra fazer um número em cada um deles. E o número é 02240835619. Vambora. Ih? Ó, tem. Nossa, tem vários números aqui pra gente fazer. Tem mais uma pomba de origami da, da nossa amiga. Vamos ler o que ela diz, a Célia, né? Agostini me levou pra Kirgin no Me levou pro Necrotério de Kirden Key ao invés do para treinar. Ela disse que ela queria me mostrar o que acontecia, acontecia com os conduítes lá fora. E que tinha um monte de é, sacos de corpos cheios de várias vítimas de assassinato. Trazido aqui para autópsias antes deles ter, ser liberados para famílias deles. Eu não queria olhar para o rosto deles, mas eu não pude evitar. Não eram bioterroristas. Eles eram mães e pais e irmãos e irmãs. Melhores amigos de pessoas. Nenhum deles merecia isso. Nenhum de nós pediu para nascer assim. Eu também conheci o, o, o chefe Do escritório de ciência, Tyler Bennett Aqui, ele é mau Quando a não estava prestando atenção Ele sussurrava pra mim que era isso Que monstros é, mereciam Ele sabe que eu sou um monstro também Eu não, eu não gostei muito dele Sinistro, e aqui a gente tem os números Aqui, mais informação Pá, esse número aqui ah, E tem um, um incidente Que aconteceu aqui, bom, vou anotar esses números Pra gente colocar ali é, vamos ver o primeiro que é não zero cinquenta e seis sete três e o outro é quatro oito dois oito um sete dois três três nove. Quantos dígitos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ué, tem um, ah, não, 11, tá certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Os dois têm 11, então vou, vou, duas coisas pra gente acessar. Vamos lá no primeiro: 0, 5, 6, 7, 3. Ah, esse aqui eu já entrei, deve ser o da Célia. Vamos conferir. Eu acho que é o, o arquivo da Célia. É, o arquivo da Célia, então não, isso aqui a gente já viu, ele só tava se referindo a ela. Então vamos no outro aqui: 4, 8, 2, 8. Esse aí não tem. Uh, 17 foi. Memorando, tá em português? Não, a gente lê. Memorando, blá blá blá, blá mo, uh, monitorando. Aí ah, tá falando que pegou de volta o, o, o origami, blá blá blá. blá. Ah, tô, ah, falando que foi encontrar com o Tyler Bennett, diretor pra uma missão estava ah, mostrando que as habilidades recuperadas Dos condutores pod Poderiam ser destruídas por Trauma, uh, uh, trauma incidente E tal uh, Nada demais Mas aí tem outro fã aqui, blá blá blá, vamos ver Deixa eu anotar 7003171 8405 Vamos ver o que a gente vai descobrir aqui 7003171 8405 8405. Ah, o Tyler Bennett, que é o tal do chefe do Departamento de Ciência Maluca. Deixa eu vamos ler aqui. Tyler Bennett. Tyler Bennett era um cientista top no seu campo desde que recebeu um PhD em biotecnologia experimental. Ele é um dos mais conhecidos. É... Ele, ele fez um ensaio da Bennett, Proteína Bennett. Uma das funções. Da, uma das fundações da genética bioterrorista é, que eles pesquisam hoje ah, o papel dele no desenvolvimento caraca mané da Ray Shard scanning technology ele que, que criou a tecnologia que consegue detectar a, é, fragmentos da Ray é, Ray, Ray Shard, que é o do da Ray Fear né que é do primeiro infamous né, que os drones e tal tudo é a tecnologia que ele desenvolveu que filha da puta hein Tyler Bennett foi vetado como é que é? Por todos os peixe permanentes Através de checar o background dele Saber que ele, a, família, a família dele revelou Que não tem nenhuma Nenhuma relação criminosa Com certos grupos Hum Tá esquisito, mas tudo bem Olha o que tá escrito aqui Tyler Bennett do Samuel Fishman Que já morreu Falou que tem uma lista de bioterroristas de Distribuição, vamos ver se, né Opa, a gente tem um arquivo ali, hein? Cadê o número? Uh, durante uma inspeção de rotina, a comunicação descobriu interação entre CSO, Tyler Bennett e o Felix Kogan. Tá bom, acho que a gente vai ter que ver esse Felix Kogan aqui: 2356 oito, Tem outro número aqui. Ah, eles pegaram aqui o telefone também. Ó, o device. Ó. Update. Bennett foi perguntado se, é, se ele entrar no DOP, pediram o telefone para fazer o um update. E ele não quis dar o telefone e tal. E depois entregou o telefone quebrado e falou que o atraso foi porque ele acidentalmente quebrou o. deixou cair na água o celular. Tá, e aí a gente tem o, arqui, o negócio do telefone aqui, esse número que pode ser. Pode ser também alguma coisa. Deixa eu escrever aqui. 10255211988. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 11 dígitos também. E o outro é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os dois números que eu consegui aqui são 11 dígitos. Vamos lá. E o primeiro: 2, 3, 5, 6, 3, 9, 8. 5, 7, 8, 9. Aí o outro é o tal do outro Kogan aqui. Um militar e tal, blá blá blá. E tem o. É, esse mesmo cara aqui. A gente não tá vendo nada demais aqui, não. Provavelmente é o outro, que é o telefone do cara, né? 10255211988. 211988. Ha! Imagem vídeo? Qual é? Hum! O telefone dele está zoado. Vamos ver aqui. Descrição da evidência: O telefone do cara que tá quebrado. Descorrompido, tem que reconstruir a imagem. Aí tinha uma mensagem de texto. Felix Kogan, por que você precisa de mim? Uh, tá, vamos ver então o que é isso aqui. Ah! Ah, oh, é oh, um oh, quebra-cabeça! Muito bem. Galera, eu vou cortar aqui pra quando eu montar o quebra-cabeça, né? Já volto. Bom, galera, na verdade eu só precisava montar esse número aqui em cima que é o ID. Tá ligado? O resto da conversa, inclusive, ele já estava até ali embaixo. Eu até montei o resto, mas não é nada demais. Então, o ID é esse número aqui que eu usei todo, pera aí, deixa eu ajeitar. E eu vou anotar que aí é esse ID que a gente vai conseguir botar lá no celular do Delcine para conseguir né, buscar informações sobre esse camarada. Vamos lá. Uh, espero que eu esteja certo. Vamos voltar para o celular do para Isso, muito bem. Enter device code. Vamos lá, 9117009091087. Opa! Vamos lá. Espero que dê, hein? Yeah! Bora pro PlayStation 4. Bom, galera, estamos aqui já no Play 4 e vambora continuar a missão do Paper Trail. Conecta é que tá aí, meu filho? Beleza, começar a missão. Sem sinal, precisa subir. Vamos subir. Vamos lá. São os nomes de todos que deram positivo. Quer ou não? Por que que tá sem legenda? <stakeholder> Ué, legendas não? Por que, que Ah, porque provavelmente mudou... Ah, modo foto, viu? Teve atualização. A gente vai fazer o um modo foto já já. Já já não, em outro vídeo, né? Mas vai, vai. Então. Vamos lá. Eu sou mais um Neon. Calma, vou subir, meu filho. Mas primeiro me dá esse Neon aqui, dá? Vamos lá. Se quer a lista. Vai ter um preço. Só isso que você fala, então Tá vivo, né? Seja lá quem for, tá vivo. Sem sinal, tá. Cadê a malandragem? Na água eu não posso fazer nada. Vamos subir aqui, peraí. É aqui pelo visto, né? Bom, o é lindo aquela parada. Aqui. Vou enfrentar Pirate Now. Onde é que tá? Aqui. Você é Pode ficar lista. Apenas não me mate. É bem. Muito bem. Matar tá ninguém porque eu sou bonzinho, né, cara? Agora é meu. Mas o malandro fugiu, né? Tu viu que o outro malandro fugiu, né? Quem é esse malandro aí? Por que eu não tô conseguindo usar. E de algum bug do milênio hein? Quando eu não tô conseguindo usar poder nenhum. Ah, ah ela aí, ó. Nossa, o um seria uma boa para variar. Ela só faz pomba, né? Beleza, mais uma pomba de origami. Yeah! Ué, a gente tá terminando o quarto capítulo, amanhã a gente termina. E galera, olha só, quando lançar o sexto capítulo, que é o final. Eu vou fazer dois por dia até a gente terminar, certo? Talvez eu comece a fazer até fazer dois por dia de qualquer jeito, porque. Estamos é, chegando, né? Na, na, no final do, da trilha de papel e que tomara que ganhe um poder novo, porque ia ser muito foda se ganhasse. Bom, galera, eu vou finalizar por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueça de se inscrever no meu canal. Vídeos novos todos os dias em vários horários. Clique no gostei e adicione os vídeos favoritos se você gostou. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, galera. Até a próxima com mais um jogo, com mais um vídeo. Valeu!